essa Fabiane. A melhor e mais marcante característica dela é o seu bom humor. A forma alegre como ela encara a vida é contagiante, gente. Quando eu casei com o Marcos, eu tinha certeza que ele seria um pai legal, um cara legal, queria segurar a onda. Festeira demais. Ela que organizou essa festa, né? Só com essa absurda forma alegre e leve dela encarar a vida é que torna tudo isso possível. Te amo, meu amor, hoje e pro resto de nossas vidas. Pensa numa pessoa que atirou no que viu e acertou o que não viu. Cara, pensa numa sorte que eu tive. Ele é muito mais do que eu poderia imaginar. Space to rent in this town, you're out of luck. And the reason that you had to care, the traffic is stuck. And you're not moving anywhere, you thought you found a friend to take you out of this place, someone you can lend a hand in return. E aí, você acha que vale a pena mais 15 anos? Vale, vale muito a pena.